Boa noite para você, audiência do Portal Ocenet. Estamos começando o Jornal do Ocenet desta quinta-feira. Hoje é 2 de junho de 2022. Já estamos no mês 6 do ano. Vamos para metade de 2022 já. Seja bem-vindo às principais notícias do dia pelo nosso Facebook, nosso canal no YouTube. Aproveite para mandar fotos e vídeos, como fizeram alguns internautas hoje denunciando o golpe do WhatsApp. Nosso WhatsApp à sua disposição, 3528-7132, 3528-7132. O Jornal do Ocenet está no ar com as seguintes manchetes de hoje. A Polícia Rodoviária de Presidente Prudente fez a apreensão de cerca de R$400 mil de contrabandos na Raposo Tavares. Veja também a apreensão de mais de 200 porções de cocaína em Tupã com um rapaz de Parapuã. Um outro aqui de Oswaldo Cruz, usuário de droga, foi preso quando acabava de sair de uma biqueira com pedra de crack lá na Vila Santa Helena. Golpes do WhatsApp voltam a circular em duas modalidades aqui por Oswaldo Cruz. Também os números da Covid-19. O Poder Judiciário determina volta obrigatória do uso de máscaras a partir da próxima segunda-feira em fóruns de todo o estado. O governo estuda dose de reforço para maiores de 50 anos contra a Covid-19. E o que são os R$420 mil que Oswaldo Cruz recebeu do pré-sal? São os royalties do petróleo e a prefeita Vera Morena vai explicar onde o dinheiro será investido, a previsão do tempo e outros destaques agora no Jornal do Ocenet. Miguel Semijoias. Semijoias. Joias de prata. Joias de aço. Miguel Semijoias. Escritório Nova Era. Conte conosco para auxiliar a administração financeira e de pessoal de sua empresa. Soluções seguras para o crescimento de seu negócio. Com o Escritório Nova Era, você tem análise e planejamento tributário. E mais, contabilidade de micro e pequenas empresas com balanço e demonstrativo de resultado. Entre em contato e agende uma consulta. Rua Hans Klotz, 283. Vem aí a maior campanha já realizada pela Associação Comercial de Oswaldo Cruz. Realize seus sonhos em nosso comércio. Neste ano serão sorteados R$100 mil em vale-compras, 4 motos 0 quilômetro e um terreno de R$50 mil, totalizando mais de 100 prêmios. Em 2022, o seu sonho irá se tornar realidade com a ASEOC. Lembrando que os cupons são cumulativos e a campanha seguirá com o formato online. Participe da campanha e faça história junto com a ASEOC. A sexta-feira será de sol com muitas nuvens durante o dia, períodos de céu nublado, noite com muitas nuvens, só que amanhã não estavam previstas chuvas aqui por Oswaldo Cruz. Mínima de 17 e máxima de 25 graus é a previsão do Instituto Climatempo de Meteorologia para esta sexta-feira. Promoção Tic-Tac do Supermercado Bandeira são ofertas para esta sexta-feira aqui em Oswaldo Cruz. Então, anote para você fazer a sua economia. Só amanhã no Supermercado Bandeiras tem colchão duro bovino quilo, R$ 33,90. Sobrecoxa de frango quilo, R$ 9,95. Mas é só amanhã na promoção Tic-Tac, sexta-feira, do Supermercado Bandeiras. Aproveite, peça seu cupom e faça o seu cadastro na campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio, cadastre o seu cupom, você pode concorrer a R$100 mil em vales compras, um terreno de 50 mil e 4 motos 0 quilômetro. Realização Associação Comercial e Empresarial de Oswaldo Cruz. Aquele ex-padre que foi preso ontem em Presidente Prudente, passou por audiência de custódia hoje lá em Prudente
e acabou a justiça confirmando a ordem de prisão expedida pela comarca de Oswaldo Cruz. Ele era foragido da justiça, foi preso ontem num trabalho conjunto da Polícia Civil de Oswaldo Cruz com o DEIC de Presidente Prudente e foi transferido para a penitenciária de Lucélia, onde vai aguardar preso o processo que está em andamento. O motivo da prisão não foi revelado porque o processo segue em segredo de justiça. A Polícia Militar de Oswaldo Cruz prendeu um homem na saída de uma biqueira de drogas na Vila Santa Helena. Ele estava com uma pedra de crack ontem, 10h30 da manhã, em plena luz do dia. A polícia fazia patrulhamento pela Vila Santa Helena quando abordou esse homem que tem 45 anos de idade. Ele foi surpreendido próximo ao local que é conhecido por várias denúncias de tráfico de entorpecentes. No bolso da bermuda dele, a polícia encontrou a pedra de crack. Ele foi detido, levado à delegacia de polícia, foi ouvido, enquadrado como usuário, não permanece preso. A droga foi recolhida e agora ele tem um compromisso de comparecer quando intimado pela justiça ao processo por porte de drogas. Lá em Tupã, a polícia militar apreendeu um rapaz de Parapuã, no conjunto Antônio Gaspar, com mais de 200 pinos de cocaína prontos para serem vendidos. A polícia fazia patrulhamento na zona leste de Tupã quando abordou um Gol na estrada do bairro São Gonçalo. A polícia sabia que pelo bairro havia intenso tráfico de entorpecentes, acompanhou o veículo até a rua João Maria Berbel quando houve a abordagem. Quando o cidadão percebeu que seria abordado, jogou uma sacola cheia de pinos de cocaína pela janela de um Gol. Primeiramente, a polícia apreendeu 92 pinos de cocaína de cor roxa, os pinos. Essa droga estava espalhada pelo chão. Depois o traficante jogou o veículo no meio do mato, desceu, se embreou no meio da vegetação, mas acabou preso. Com ele, a polícia recolheu R$ 69,00 e um celular. Havia mais droga espalhada dentro do carro, a polícia recolheu outros 125 pinos. Quando os PMs retornaram ao local onde a sacola foi dispensada, mais 45 pinos foram encontrados, no total 262 porções de cocaína. Esse homem acabou preso, foi levado à Polícia Civil de Tupã, entorpecente, veículo, celular e dinheiro foram apreendidos. Lá em Presidente Prudente, a Polícia Rodoviária fez uma operação importante contra contrabando vindo do Paraguai. Isso mesmo, ocorrência desta quarta-feira, a Polícia Federal deu apoio, a carga apreendida está avaliada em R$ 400 mil. Houve denúncia, policiais surpreenderam uma dupla. O motorista do caminhão, prancha, transportava mercadoria até Presidente Prudente. O outro, condutor de uma caminhonete, recebia parte dos produtos. Foram apreendidos 15 pneus, grande quantidade de cigarros eletrônicos, essências, 140 celulares e 4 notebooks. As mercadorias foram avaliadas em R$ 400 mil. Eram transportadas escondidas dentro da carreta do caminhão e também na cabine. A polícia informou que o motorista do caminhão permaneceu preso, aguardava audiência de custódia para hoje. O condutor da caminhonete pagou fiança de R$ 10 mil e vai responder ao processo na Justiça Federal de Prudente em liberdade. Um monte de coisa contrabandeada do Paraguai, o trabalho da Polícia Rodoviária e da Polícia Federal lá de Presidente Prudente. E os golpes pelo WhatsApp não param, mas dois tipos circulam pelos telefones celulares aqui de Oswaldo Cruz. Veja. E as tentativas de golpe pelo WhatsApp seguem em Oswaldo Cruz. Nesta semana, mais duas modalidades e os internautas mandaram imagens para o portal Acenet mostrando que, numa delas, o golpista se passa por um gerente de um projeto chamado AM e que oferece trabalho meio período no telefone de 10 a 15 minutos por dia. E aí a promessa é de R$ 50 e salário de R$ 500 a R$ 1.500. E a pessoa deve ter pelo menos 20 anos de idade. Cuidado, isso é um golpe. O outro também oferece um trabalho de meio período, onde a pessoa pode ganhar até R$ 2.000 por dia. E oferece um link de acesso ao WhatsApp e que nesse caso a pessoa tem que ter pelo menos 22 anos de idade. Em qualquer hipótese, não clique nos links enviados por números desconhecidos no seu WhatsApp. Você pode ter o número ou a conta do WhatsApp clonados ou algo ainda pior.
Depois do intervalo, como está o quadro da Covid? Foram 25 novos casos de ontem para hoje aqui na cidade. Que bom que a vacina, o número de comparecimentos subiu para a vacina. Você vai ver também que o Tribunal de Justiça do Estado determina que a partir da próxima segunda-feira, todos os fóruns do Estado de São Paulo vão exigir o uso obrigatório de máscaras. E o governo federal estuda dose de reforço, quarta dose, para os maiores de 50 anos. Quem quer o melhor implante, escolhe a Odonto Company, porque aqui só tem especialista. Só vem! Eu fiz meu implante com quem mais entende do assunto. Só vem! Usamos tecnologia de ponta e materiais importados. Só vem! Meu tratamento foi rápido e sem dor. Só vem! Mais de 10 milhões de pessoas são clientes da Odonto Company. E você, tá esperando o quê? Comece já o seu tratamento. Só vem! Residencial Diamante em Oswaldo Cruz. Últimos lotes à venda. Ótima oportunidade de investimento. Obras em fase avançada. Já iniciado o asfaltamento. Local privilegiado. Financiamento facilitado direto com a incorporadora. Entre em contato. Agende uma visita no local com a nova imobiliária e garanta o seu terreno. Para se tornar um bom condutor, é necessário aprender com quem se preocupa com a sua segurança. A Autoescola Band é quem oferece as melhores condições para o seu aprendizado. Afinal, são quase 50 anos habilitando motoristas. Estrutura completa e instrutores altamente capacitados que garantem o seu melhor aprendizado. Habilitações em todas as categorias e a certeza do melhor atendimento. Aulas teóricas e práticas. Venha para a Autoescola Band e prepare-se para ter a sua habilitação. Avenida Presidente Vargas, 563, Oswaldo Cruz. Promoção tic-tac do supermercado Bandeiras. Anote oferta para amanhã, sexta-feira. Banana nanica, o quilo, R$ 2,99. Mas é só amanhã, na promoção tic-tac do supermercado Bandeiras. Aproveite e cadastre seus cupons na campanha. Realize seus sonhos em nosso comércio. Supermercado Bandeiras tem R$ 100 mil em várias compras do comércio de Oswaldo Cruz. Supermercado Bandeiras é a empresa participante. Também mais um terreno de 50 mil e 4 motos 0 quilômetro. Realização ACOC, Associação Comercial e Empresarial de Oswaldo Cruz. Vamos ao quadro da Covid-19 aqui por Oswaldo Cruz. O município confirmou de ontem para hoje mais 25 novos casos de Covid e hoje 189 pacientes transmitem a doença, estão em isolamento domiciliar. O total subiu para 8.870 casos. Vacinômetro aponta que Oswaldo Cruz está pertinho das 80 mil doses aplicadas. No total, até agora, 79.083. Hoje, o número de vacinados subiu, graças a Deus, né? 96 doses aplicadas, 86 em adultos, mas continua baixo o comparecimento da criançada. Só 10 doses de vacinas para as crianças foram aplicadas hoje. Números da Covid-19 aqui no município. O Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo determinou que a partir da próxima segunda-feira, quem for entrar em qualquer fórum da Justiça Estadual do Estado de São Paulo deverá estar usando máscaras faciais. A volta obrigatória das máscaras se deu justamente pelo aumento de casos de Covid em todo o Estado de São Paulo. A determinação consta na Portaria 10.134 de 2022 e está assinada pelo presidente do Tribunal de Justiça, Ricardo Anafi. Então, se você vai ao fórum a partir de terça, segunda-feira é feriado aqui em Oswaldo Cruz, a partir do dia 7 tem que estar com máscara facial, o uso é obrigatório. A cidade de Bastos, também a partir de amanhã, adotou o uso obrigatório de máscaras devido ao aumento de casos da Covid-19. E cada dia que passa, mais municípios estão retomando a obrigatoriedade do uso de máscaras devido à alta de casos, sem dúvida alguma. Falando em alta de casos, o governo federal anunciou que estuda a quarta dose da vacina, a dose de reforço, para os maiores de 50 anos de idade. O ministro da Saúde, Marcelo Queiroga, confirmou agora há pouco que a pasta estuda aplicar a segunda dose de reforço da vacina contra a Covid-19 para todas as pessoas maiores de 50 anos no Brasil.
Atualmente, a recomendação do Ministério é para a aplicação da segunda dose do reforço em todos com 60 anos ou mais. No entanto, diante do aumento de novos casos, alguns estados já diminuíram a faixa etária para a aplicação desse segundo reforço, só que não houve ainda a recomendação oficial do Ministério da Saúde para isso. O ministro Queiroga participou nesta manhã de um evento em que assinou uma portaria que regulamenta a telesaúde no Brasil. Foi durante esse evento que Queiroga confirmou o estudo da pasta, que a pasta está estudando ampliar essa faixa etária do grupo elegível para receber a segunda dose do reforço da vacina contra a Covid-19, baixando a idade para 50 anos ou mais. Ontem, os dados do consórcio de imprensa registraram mais de 41 mil novos casos de Covid-19. Os dados registrados pelo consórcio de imprensa contabilizam mais de 41 mil novos casos de Covid-19 em 24 horas, a média móvel de casos foi de mais de 31 mil, um crescimento de 96% em relação a duas semanas atrás, e desde o final de março, desde 27 de março, que esse número não chegava a mais de 30 mil novos casos diários. O Ministério, então, portanto, estuda ampliar essa dose de reforço, segunda dose de reforço, para 50 anos ou mais. Depois do intervalo aqui no Jornal do Ocenet, você vai ver que o pré-sal vai dar quase R$ 420 mil reais em verbas, em royalties, para o município de Oswaldo Cruz. Onde será que esse dinheiro vai ser empregado? É daqui a pouquinho. A Clínica Oftalmos de Oswaldo Cruz agora conta com atendimento para exames radiológicos. Qualidade, excelência e segurança nos resultados de ultrassonografia. Atendimentos: doutora Mônica Grion, médica especialista em radiologia. Medicina diagnóstica de qualidade, aliada à tecnologia e atendimento humanizado. Entre em contato e agende seu exame. Clínica Oftalmos, Rua FEB 73, telefone 18-3528-7494. Emerson, corretora de seguros. Conheça nosso financiamento de veículos e saia de carro novo. Aqui você faz seguro de autos, motos e caminhão. Proteja quem você mais ama com nossos seguros de vida. E com o seguro empresarial, você garante o melhor para a sua empresa. Confie em quem tem as melhores opções para você. Venha para a Emerson, corretora de seguros, Oswaldo Cruz. Seja bem-vindo à TM Car Auto Center. Oficina multimarcas, mecânica, troca de óleo, pneus, alinhamento e balanceamento computadorizados, peças e acessórios, equipamentos de última geração, equipe altamente capacitada para cuidar do seu automóvel. TM Car Auto Center. Qualidade, segurança e confiança que você merece. Avenida Felipe Carmona, 1355, Oswaldo Cruz. Promoção tic-tac do Supermercado Bandeiras. Anote as ofertas para esta sexta-feira. Feijão carioca solito premium, pacote de 1 kg, R$ 9,25. Macarrão basilar semolado, 500 gramas, todos os tipos, R$ 2,99. Você cadastrando o seu cupom da campanha Realize Seus Sonhos em Nosso Comércio, você concorre a R$ 100 mil em vales compras, um terreno de 50 mil e 4 motos 0 quilômetro. É que o Supermercado Bandeiras é a empresa participante da campanha da ACOC, Associação Comercial e Empresarial de Oswaldo Cruz. Então se apresse e concorra, todo mês tem sorteio. O município de Oswaldo Cruz deve receber quase 420 mil reais em royalties do pré-sal, isso mesmo, pela exploração de jazidas de petróleo. Municípios do Brasil todo terão direito a esses royalties. E na divisão do dinheiro, quase 500 mil para Oswaldo Cruz. Onde será que esse dinheiro será investido? A prefeita Vera Morena detalha que a prioridade serão obras de infraestrutura. Bom, nós já recebemos dois depósitos, né? Foram no total R$ 419.625,51 do pré-sal.
é uma verba que chegou agora para nós. É, fazendo um estudo preliminar, vamos dizer assim, nós vamos fazer esse investimento na área de infraestrutura. Oswaldo Cruz, nas outras áreas está normal, acho que está bem encaminhado, bem certinho. Agora a parte de galerias, essa parte de alagamento em Oswaldo Cruz, a parte de arrumar a infraestrutura num local digno de receber a população. Então nós estamos fazendo esse levantamento, já está pronto. Agora vamos só sentar com a engenharia, fazer um projetinho e vamos definir onde vai ser utilizado esse recurso. Isso é rápido? É rápido, porque já está na conta, já está a gente aí. Define, abre uma licitação e já faz todas as melhorias que nós estamos falando. Porque se você for andar na cidade, eu tenho ginásio de esporte que eu não posso fazer uma feira. Não tem AVCB, tem grandes problemas na estrutura, grandes problemas para ser resolvido através de reformas grandes, que já foi feito o projeto, estamos mandando para o estado, estamos esperando. Temos aquele ginásio, por exemplo, do Alvo Campoi. Ele tem um TAC, ele é interditado, a gente não pode utilizar. Nós temos que fazer as melhorias naquele ginásio. Então, nós temos grandes locais que a população utiliza e que está numa situação que, devido a AVCB, né, a grandes melhorias que precisa ser feita, a população não está conseguindo usar. Aí, prefeita Vera Moreno, encerrando o Jornal do Oceanete de hoje. Amanhã estaremos de volta às 19 horas, pelo horário de Brasília, pelo nosso Facebook e também no nosso canal no YouTube. Uma ótima sexta-feira para você e até lá. Tchau!